E aí, pessoal, eu sou a Mari Ramos e sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, viu? No vídeo de hoje eu tô aqui com a Maria e com a Mayara. E como vocês podem ver, a gente já está com os nomes, porque a gente já começou a gravar, mas a gente já perdeu o primeiro vídeo. Ai, gente, tava tão icônico, tinha 37 vinhetas. Sim, mas essa é a primeira vez que a gente tá jogando e a gente tá fazendo um Quem Sou Eu de Disney, ok? Já se inscreve no canal, deixa o seu like nesse vídeo, ativa o sininho de notificação, redes sociais aqui embaixo e bora! Segue o rumo. A gente fez uma rodadinha de perguntas só. Mas ninguém sabe o que é ainda. Nada. Coloquei aqui embaixo pra vocês, tá? Eu sou um ser humano, tá? Eu não sou de filme de princesa. Eu sou de um filme da Pixar? Não. Eu sou... O da Mayara é mais difícil. Senhora do Servio falou que sim, é um filme que canta assim. Antes de 2000? Isso. Não, é um filme antes de 2000. Eu tenho um solo? Tenho. Nossa, que coisa que eu cantei agora. E rapaz, tem princesa no meu filme? Tem. Tem. Eu tenho a Anastácia? Tá. Eu sou o Viron. É. Rasputin. Acertou. Tá, eu sou uma criatura? Eu acho que pode ser considerada uma criatura. Eu tô num filme desenho, animação? Desenho, animação. Eu sou da Pixar? Não. Eu sou, não sou da Pixar, eu sou um desenho da Disney. É. Opa! É. Eu sou um desenho? Não. Não são desenhos, sabe? Foi ela, não fui eu! TV! Qual o seu problema com você? Você não é fã de Disney? Eu sou uma animação da Disney. É, né? Eu sou antiga? Antes dos anos 2000. Eu acho que sim. Eu acho que sim também. Eu tô no filme de princesa? Não. Eu sou um live action. Eu sou um live action. Tá. Eu sou um live action de... Leões. Eu sou Cruella. Eu tô antes dos anos 90? Acho que não. Eu sou uma mulher? Sim. Da Disney e sou um live action. Os live actions que teve, tem princesas. É do Disney Channel? É. Ai, que merda. Dei até uma diquinha pra você agora. Uhum. Eu sou a Maddie. A Maddie? Do Code? Não. Eu tô num filme que os protagonistas são animais. Ainda bem que você deu difícil pra Maria, porque agora eu tô com raiva dela. Mas é o canal descobriu dela, vai ficar... O meu é difícil. O meu filme é High School Musical? Sim. Ai, eu amo High School. Tira, girls. Vamos, tira, girls. Eu sou uma personagem jovem. Não sou jovem? Não. Eu sou professora de teatro? É a madame... Madame? Não, a senhora... É... Senhora Mariana, muito poser, velho. Amiga, mas... Eu esqueci nossa, o nome tá muito dela. Fácil o nome dela. Matheus, Matheus Reis jamais passaria essa vergonha. Como você esqueceu o nome dela? Eu esqueci o nome dela, faz sempre que eu assisto. A senhora... Senhora Bustamante. Eu ia falar Bustamante. Eu não lembro. Drama Queen. Tá aqui dentro, ó. Senhora Drama. Senhora... Senhora D. Começa com a letra D. Senhora da... Da... Senhora Darbus. Senhora Darbus. Eu sou... Os principais do meu filme são brinquedos. Não é da Pixar. Não são animais, os principais do meu filme são humanos. Sim. Sim. Que não são princesas. Não, eles não são princesas. Nem são trans. Eu sou Jéssica. Desculpa.
Desculpa, desculpa. Calma aí, que eu tô pensando em França agora, inferno. Desculpa que saiu, mas não, tudo bem, tudo bem. Eu esqueci, entendeu? Eu tô entre anos 90 e 2000, certo? É, por aí. Não, tudo bem, mãe. Eu preciso só. Tô pensando num filme que seria na França. Me vem Madeleine na cabeça, não é Madeleine? Uhum. É em Paris. É, vou botar aqui na frente. Meu filme tem música? Tem. Eu posso cantar agora, né, Maria? É, meio aqui na garganta a música. Ai, alguém me deu uma mini dica. Mini dica, não precisa ser nada grande, é só pra eu. Bling, blom, bling, blom. Essa dica, ah, tá, essa dica foi horrível. Essa dica foi horrível. Essa dica foi horrível. Foi horrível. Você podia ter falado uma mini dica, Maria. Você gosta desse filme. Maria sempre fala desse filme. É, o meu filme favorito. Sim, você podia ter falado isso. Desculpa, eu sou uma gárgula. É. Ai, eu não sei meu nome, você não sou gordinha? Não. Eu sou uma gritão, então. Não. Você é o que você falou, só que ele tem uma característica que tipo a gente colocou ele aí. Você não vai acertar. Ele é... Zamaromba. A gárgula maromba. A gárgula maromba. Êêêê! Parabéns. Ai. E vamos. Tararã, tararã, tararã. Notre-Dame, sangue inocente, você derramou os degraus de Notre-Dame. Degraus. Vai, um bem fácil. É, a gente tá. Essa vontade de falar aula. Dá, não dá. Do quê? Viu seu xingamento, né? Aê, seu. É. A tonga. Vai. A tonga da. Eu sou ser humano? Não. Eu sou um ser humano? Não. Eu sou um ser vivo? Sim. Eu sou um animal? Sim. Toda Pixar? Não. Eu sou um ser vivo? Sim. Sim. Sou um animal? Sim. Sim. Eu sou da Pixar? Não. Eu sou um animal? Sim. Sim. Eu sou da Pixar? Sim. Eu sou tipo de princesa? Sim. Eu canto? Sim. Sim. JC é um animal que canta. Eu sou... sou Sebastião. Sim. É. Sério? Nossa, que gêmea. Eu sou um animal que canta? Não. Não. Eu acho que foi um pouco difícil. É, não, não tá muito difícil. Não, não tá, né? Mas... A tonga da mironga. Eu sou dos anos 2000 pra cá? A Maria, sempre eu diria. É. Eu não tô no filme de princesa, né? Eu já fiz não. Um filme. Eu já assisti esse filme. Já! Eu tô em... No Procurando Nemo? Tá, que merda! Eu sou um peixe? Sim! Eu sou pai? Sim! Eu sou a Maria Ramos versão aquática? Sim! Eu sou Marlin! Eu sou um animal! Vai! Eu sou um animal... Sim. Eu falo? Fala! Horas... É que assim... Eu sou de filme clássico. Você fala em pensamento. É, olha, deu uma dicona aí agora. Eu sou um animal. Eu falo por pensamento. Só com uma pessoa eu falo por pensamento. Só com uma? Não, acho que não. Com todo mundo que eu fizer, eu falo. Com a sua galera. É. Com a minha galera. Com a tua. É que assim, não é que tá. É que com os meus bichos. Com os meus bichos. É que tipo. É porque vocês têm uma linguagem própria, não é pensamento. Tipo, pra gente parece pensamento, mas vocês têm uma linguagem própria. Mas na verdade você tá falando. Eu sou da Disney. Sou uma graça. É. Calma, não é um filme de princesa. Não! É um filme tipo... E tem outros... Tem uma sequência? Não, tem seres humanos no filme? Tem! E eu falo uma linguagem própria com a minha galera. Tá, sou a galera. Eu sou principal? Sim. É. Eu sou... Um cachorrinho? Sim. Late! Eu sou Bolt. Late, que eu tô... Late é da Pixar, Bolt. Eu sou um 101 Dálmatas. Sim. Agora você tem que chutar o seu. Você tá sentindo dálmatas? Eu sou pongo. É! A ponga, não, eu sou uma ponga mesmo. Gostei, ponga. Eu gostei. A ponga da Miro. Gente, espero que vocês tenham gostado. Obrigado por todos esses anos. A gente ainda volta pra fazer, nossa, né? A gente volta pra fazer um quem sou de Natal. Volta, né? Volta. Quando? Não sabemos. Natal? Não sabemos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like, ativar o sininho de notificação. Um beijo e até a próxima. Tchau!